Nada de cinema, isso não. É. Olha, o cara vai ver porra ali, ó. Cuidado. Eita. Peraí, aqui assim. Calma aqui assim. Tô filmando, Caio! Bora, meu, não vai ter que Bora, gente! vai mesmo. Quem é que... Tá tomando banho, velho? Vai? Vai, Marina! Pode deixar que eu filmo vocês! Podem ir! Vai tomar banho. Não tem nada não, vamos embora, vamos! Caio, tem muita pedra! Vai tomar banho, cara, vamos. Vai nada? Tô filmando! Tira a camisa agora. Tem pedra aí, muita pedra? Tem? Tu quer ir? Quer que eu Quero! faça pra vocês? Hã? Eu vou. Tu filma? Peraí. Peraí que eu vou. Já eu vou, amor. Bota aqui. Pera, como é o nome dele? Jonathan. Jonathan, me espera. Amor, espera a Lely. Guarda, aqui tá muito frio, meu Deus. Deita ali na cachoeira, cara. Vem, Caio, filmar pra eu ir. Vou dar 10 minutos na banho, Marina. Vai, Caio, eu quero tomar banho também. Enxuga a mão. Bota aí. Não, eu quero que me filme. Eu filmei todo mundo. Vai logo, Marina.